Bom dia aí, meu segundo ano de informática. Pessoas que moram no meu S2 e não pagam aluguel. Tobias aí, como sempre, sorridente. Aí, Iris também, abrilhantando a minha aula, como sempre aqui. Essas figuras aquecem o coração do velho e lindo e jovem professor Hércules, né? Para quem não percebeu ainda, moçada, a nota do senhor já está fechada no sistema, ok? Importante, se algum elemento é ótimo, hein? Algum elemento dessa sala de aula que perdeu a avaliação será na quarta-feira. Segunda chamada, às 13h50. Passarei o link no grupo, dona Iris, passar lá para os senhores aí. Não sei quem perdeu aqui, eu não nem lembro de cabeça mais. Nota fechada. Então, turma, tranquilo aí. Pessoal importante. Na sala aqui há elementos aí que deixar de fazer atividade. Aí a nota vai lá embaixo, porque no ERE a gente não pode perder nenhuma atividade, tá bom? Senão complica a vida de vocês e o Ercão fica muito triste com isso. Vamos trabalhar aí. Alguém lembra aí, moça? Dados, avisos. Alguém lembra o que foi a aula passada? Alguém tem lembrado o que foi a aula passada? Última aula nossa, hein? Antes da parada do Poeri. Quem lembra o assunto? Estamos com duas questões aqui, pessoal. Riu pra caramba. Foi a questão do primeiro. Reinaldo. Primeiro Reinaldo. A gente viu a aula passada, a gente viu o seguinte. Vamos lembrar rapidinho aqui. Tempo pro quadro aqui, para te lembrar aqui. Já vou começar dando um spoiler. Dando spoiler aqui, mas não tem problema. É. Qual que é a ideia, moçada? Gostou do degradê do Arcão, hein? Degradê, cabelinho na régua, bonito pra caramba. Cabelinho, bigodinho fininho, cabelinho na régua, musiquinha. O cara morreu afogado, esse cara, né? Essa música. Bem disso? E acabou afogado, coitado. Olha lá, qual é a ideia, meninos? Nada a ver com a minha matéria de hoje. Eu vou chamar aqui, moçada, de fim do primeiro reinado. Bom? Isso aqui é muito importante entender, porque isso vai acontecer no ano de 1831. Eu já falo sobre isso hoje, já todo. Mas eu tenho que entender que a palavrinha da aula de hoje, meus amigos e minhas amigas, é uma só. A palavrinha da aula de hoje é uma palavrinha muito importante, né? E eu vou passar para vocês aqui, até coloquei para a turma de ontem, que eu fechava com essa coisa, e não comecei com vocês a aula de hoje. A palavrinha da aula de hoje, Tobias, meninos aí, Miguel Aires, é basicamente o seguinte: a palavrinha mágica na aula de hoje é essa aqui, ó. A palavrinha é desgaste. Beleza? Quando eu começo o primeiro reinado, em 1831 a 1840, eu já tenho, já percebo que há um grande desgaste. E vamos lembrar aqui rapidamente, porque faz tempo bola para vocês, quais são os desgastes que eu vou ter aqui advindo desse período. Primeira coisa, Iris e Tobias e mais meninos da sala aí, cadê o. Sai, Júlio, tá, né? Qual a ideia, meninos? Eu tenho aqui, meninos. O que eu vou ter aqui na minha aula, meu amigo João Lucas deve também, o João Lucas quietinho, igual ali pra caramba. Eu vou ter, João Lucas, mas a coisa é a seguinte, eu vou ter um desgaste, cara, em relação ao ser um fantoche. Isso não é novo na aula de hoje. O segundo desgaste que eu vou ter, Tobias, vai ser, cara, a ideia do desgaste, cara, baseado, pautado na constituições. Chama de sonhos aqui, vou colocar. Ei, goiabão, te falar. Constituições, né? Que vai ser a de 1823, né? E a de 1820. E 4. Goiabão hoje está daquele jeito, em 1824. E eu vou ter por fim aqui, ainda da aula passada, um outro desgaste que eu chamei aqui, meus amigos e minhas amigas, vou chamar aqui de Confederação do Equador. Então, ó, ano de 1800, pô, data, eu já tô com data na cabeça hoje, depois falo do Cazuza aí, que, de 82 dias, que data na cabeça hoje. E aí, moçada, eu vou ter o quê então aqui? Eu vou ter esse processo que já começa um desgaste, né? Desgaste do primeiro. Alguém sabe aí, fã de música aqui, a pior música da história, quem sabe qual que é? Quem sabe qual que é? Eu não coloquei pra vocês ouvirem, não, né? Vou colocar pra vocês a pior música da história aqui, rapidinho, tudo a ver com a matéria, mas é importante vocês entendam isso também. Tem que ter bom gosto, né? Não, a Leandro tá rindo, Leandro. Olha, gente, ó, pra mim, Tobias, você entendeu o seguinte. Pra entender o primeiro reinado, não há nada melhor que essa música aqui, que pra mim é a pior de todos os tempos, tá? É, eu não gosto de quem canta, não gosto da letra, não gosto da melodia, não gosto de nada. Só um segundo aqui, só um minutinho. Gente, mentira, a música limpa a minha casa, me ajuda em casa que chegou. Só um minutinho, peraí. Um segundo, pausa, um segundo.